Oi, gente. Bom dia. Boa tarde, eu acho agora, né, gente? Boa tarde. Pessoal, tô começando mais um vlogzinho aqui no canal. Queria mostrar para vocês minha produção de hoje, minhas empadinhas que eu tô fazendo. Aliás, eu fiz essas empadinhas, pessoal, desde terça-feira, sabe? Só que ontem me deu uma coisa assim, um desânimo, sabe? Não consegui sair. Um desânimo danado. Eu acho que é porque eu fiquei uns 2 dias sem tomar meu antipsicótico, que eu acabei esquecendo de tomar. Aí, gente, me deu uma fraqueza mental, sabe? Só na mente mesmo, o corpo tava normal, mas na mente. Aí eu não consegui sair de jeito nenhum, pessoal, pra vender as minhas coisas. Aí eu só pensando, sabe aquela vontade que você tem de sair, mas não consegue sair? É muito ruim, né, pessoal? Eu ia até gravar pra vocês, mas aí depois eu falei assim, ah, não vou gravar não, vou ficar levando muita coisa assim, sei lá, negativa para eles não. Aí agora eu. Não que eu não vá fazer isso, pessoal. De vez em quando eu vou fazer, tá bom? Mas é que ontem eu preferi não fazer. Aí hoje meu filho falou assim pra mim, mãe, levanta, mãe. O tempo tá bom, porque aqui tava ventando muito, sabe, pessoal? Porque os meses de setembro, agosto e setembro, aqui venta demais na praia. Aí tava ruim até pra vender, né? Porque fica essa ventania toda. Aí hoje, graças a Deus, até o vento acalmou. Aí ele falou, mãe, levanta, vai pra rua vender essas coisas. Aí eu pedi força a Deus, né? Eu falei, Senhor, me dá força, Senhor. Porque eu não tô com vontade de ir, não, mas me dá força. Aí, pessoal, levantei da cama e, graças a Deus, tô aqui assando minhas empadas. E vou mostrar pra vocês minhas empadinhas e minhas tortinhas de limão que eu fiz hoje, vou mostrar pra vocês. Peraí. A gente tá aqui minhas empadinhas, eu tô levando assim, porque aqui no isopor, ó, já tem algumas e eu não posso colocar por cima, né? Aí eu tô colocando nessas marmitexzinhas aqui, que é onde eu tenho como levar, né? Não tem outro lugar. Eu tô colocando assim de 3 a 3. Eu colocava de 4 em 4, mas eu tô com medo delas quebrarem, sabe como? Ficar quebrada e ficar ruim, né? Fica feia, né? Aí aqui tem mais um bocado, ó, tá vendo? Aqui tá cheio. E tem mais dois tabuleiros no forno com empadinha. Agora eu vou mostrar as tortinhas pra vocês que eu tô fazendo, que eu fiz pra sair pra levar. Tortinha de limão que eu fiz, pessoal. As tortinhas de limão que eu fiz, eu vou levar nesse isoporzinho aqui menorzinho. Eu vou mostrar pra vocês como que elas ficaram, gente. Ai, gente, eu tô tão boba com as minhas tinhas. Olha como que elas ficaram. Não sei se vai dar pra mostrar direito pra vocês, porque a câmera de trás tá meio ruim. Olha, pessoal, que gracinha que ficou, olha. Eu coloquei chantilly, né? Aqui tem a farofinha de maisena, mousse de limão e o chantilly. Gente, eu tinha um medo danado de mexer em chantilly, né? Eu tinha o maior medo, eu achava que nunca ia conseguir fazer, deixar o chantilly nesse ponto assim, tá vendo? Olha, mas hoje eu consegui. Aí eu fiquei tão feliz, pessoal. Aí, pessoal, vocês que têm um sonho de fazer essas coisinhas para vender, né? De conseguir uma renda para sua família. Nunca desista do seu sonho, seja ele qual for seu sonho, tá? Nunca desista. Aí deram só 7 dessas aqui. Mas aí eu fiz um teste para ver se vai sair, né? Outro dia eu faço mais. Aí ficaram uma gracinha minhas tortinhas. Oi, gente. Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que vocês estejam bem, gente. Hoje, pessoal, eu vim aqui na praia fazer uma caminhadinha, né? O céu tá nublado, ó, como que tá aqui. E a maré tá bem cheia, eu vou mostrar pra vocês, porque hoje eu vim mais cedo, né? Aqui agora deve ser umas 7h20 por aí. Então, eu vim mais cedo, a maré tá cheia. E tá bem fresquinho aqui, pessoal. Não sei, o dia hoje talvez fique assim, né? No meio nublado, não sei. Aí, vamos caminhar comigo e eu vou contando aqui as histórias para vocês. Aí, pessoal, espero que vocês estejam bem, gente. Se eu não falei, espero que vocês estejam bem. Que esse vídeo chegue até você, que você esteja bem, né? Eu, pessoal, tô bem, graças a Deus, né? Eu tive aquela recaidinha. Tive, né? Ontem, 2 dias, assim, uns dias meio assim, caidinha. Sem muita motivação, né? Não tristeza, sem motivação.
Não sei. É, mas é normal, né, pessoal? Essas coisas a gente não controla, né? A gente tem depressão, não pode falar assim, ah, eu vou estar sempre bem, não vou fazer o tratamento, vou estar sempre bem, vou estar sempre equilibrado, né? Não depende da gente, né, pessoal? Às vezes pode ter sido porque eu deixei de tomar o Meleril, pode ter sido, né? Uns 2 dias eu posso ter esquecido, não sei se foi isso, ou de repente também, né, pode ter sido, né, da ansiedade, porque eu ando muito ansiosa, sabe, pessoal? É, a mente anda muito ansiosa, eu ando dormindo muito mal, acordo umas 3 vezes na noite, né? Mas assim, ela não tá me deixando depressiva, não. É mais questão assim de, sabe, a mente fica ansiosa mesmo, não para, fica até na hora de meditar, pessoal, tá complicado, né? Porque a gente sabe, quando a gente medita, a mente fica com menos pensamentos, né? E eu percebo que na minha meditação tem sido assim. Eu não consigo acalmar a mente fica sempre pensando em outras coisas. Respiro, mas a mente tá sempre pensando em outras coisas. Então, eu percebo que eu tô muito ansiosa. E aí, hoje eu tomei 150 do Zodel, né? Porque o médico me liberou quando eu estivesse ansiosa ou com TPM. Então, ele me liberou que eu tomasse 150. E aí, eu vou dia 14 no médico. Tá chegando o dia. Ai, meu Deus, não vejo a hora de chegar pra ver o que ele vai falar, né? Ou se ele vai passar alguma medicação nova. Mais algum calmante, né? Ou vai manter os 150, assim, todos os dias, pra eu conseguir ficar mais calma, né? Essa ansiedade diminui um pouco, né? Ou não sei se ele vai passar um tranquilizante também, pode ser que ele passe outro tranquilizante pra mim. Não sei o que ele vai fazer, né, pessoal? Mas sei que vai fazer alguma coisa, porque essa ansiedade não é normal, né? Engraçado que eu sempre fui mais depressiva do que ansiosa. E agora eu tô mais ansiosa do que depressiva. Isso é bom. Num ponto é bom, né, gente? Porque a ansiedade, ela não me deixa ficar sem trabalhar, né? Ela não me impede de trabalhar. Mas o sono tem uma piora, né? Eu acordo várias vezes na noite. E eu não tava assim, né? Eu tava mais tranquila, meditava, conseguia acalmar minha mente e tal. E ultimamente eu tenho estado assim. Mas aí eu vou ver o que o médico vai dizer, né? Tô aqui, deixando vocês a par, né? Como que tá o meu quadro, né? Mas tirando disso, né? Como já falei, eu tô conseguindo tocar minha vida, trabalhar e tal. A dificuldade maior na hora de dormir, né? Na hora de dormir, que eu acordo umas 3 vezes na noite. E na hora de meditar, né? Que eu sinto essa diferençazinha. Aí hoje eu vim caminhar, porque eu tô há dias também já sem caminhar, então isso ajuda muito. Eu não tenho caminhado essa semana, talvez até pela ansiedade mesmo, a gente acaba esquecendo algumas coisas, pessoal. Então, semana, hoje já é sexta-feira e hoje eu acho que segunda eu caminhei, não sei. Talvez só um dia essa semana eu tenha caminhado e hoje eu tô caminhando aqui. E isso aqui, né, acaba fazendo muito bem, né, pra gente que é ansioso. Então, gente, ontem, aí contar um pouquinho de ontem, como foi minhas vendas, pessoal. Saí pra vender minhas tortinhas, né, graças a Deus consegui sair. Vendi minhas tortinhas, todo mundo comprou, acabou tudo. Eu vendi a R$5, pessoal, aquela tortinha. Eu acho que ela tem 200ml e eu vendi a R$5. E vendi também as minhas empadinhas, quase todas. Eu saí com 50 empadinhas e sobraram 13 empadinhas. Então, graças a Deus, a venda foi muito boa, graças a Deus. Nossa, eu agradeço tanto a Deus por isso, porque é isso que tem ajudado na minha renda, pessoal, porque eu trabalho com vendas de perfume também, mas aqui na minha cidade, né, aqui na minha localidade, tudo se baseia na pescaria, né, na pesca, assim, a maioria das pessoas pescam.
E aí, nesses meses de agosto, setembro, venta muito, então fica muito ruim de pescaria. Então acaba prejudicando um pouco a vida financeira das pessoas, né? Então atrapalha em tudo, né? Atrapalha nos comércios, todo mundo fica um pouco defasado por causa disso, né? Então eu trabalho com boticário também, eu dou faxina, faço unha e tudo. Mas a senhora também, que eu faço faxina, ela viajou, então a minha renda principal está sendo mais as minhas vendas na rua de doces e né, salgados, que agora eu tô fazendo empadinha, gente. Eu sou tão grata a Deus por essa receita, né? Que eu acertei na receita. Todo mundo tá adorando, tá falando muito bem das minhas empadinhas. A minha tortinha também. Nossa, o pessoal amou minha tortinha ontem. Aí essas receitinhas, pessoal, eu vou trazer tudo aqui pro canal, tá? Pra vocês também. Pra vocês aproveitarem, se você estiver precisando de uma renda, né? Aí pra sua família, vocês podem aproveitar minhas receitas, né? E sair para vender, pessoal, não tenha vergonha. É difícil a beça, sabe, gente? É difícil. No começo a gente fica com muita vergonha, né? De abordar as pessoas, né? A gente não sabe como a pessoa vai se comportar e tudo. Mas com o tempo, né? Perseverar, né? E colocando aquilo em prática sempre, praticando, a gente acaba ficando sem medo de abordar as pessoas, né? Porque a gente já tem um não, então a gente tem que lutar pelo sim, né? E também, se a pessoa não falar que não quer, tudo bem também. A gente vai abordar outras pessoas e outras pessoas vão falar que sim, né? Muitos vão falar não, mas muitos também vão falar sim. Ainda mais quando a pessoa já se torna seu cliente, né? Ela já se acostuma com seu produto. E aí fica mais fácil também. Então, pessoal, eu vou trazer essas receitinhas minhas aqui pro canal, porque tá fazendo muita diferença na minha vida e tá dando certo. E eu acho que pode dar certo também para alguém aí, tá bom? Mas o que que eu queria falar? Eu queria falar outra coisa também. Ah, sim. Gente, eu tentei lá entrar no INSS, tentar encostar pelo INSS, né? Eu tentei fazer lá aquele programa lá, né? A pessoa que tem um problema assim, né? Como o meu, como o nosso aí, né, gente? Uma depressão, uma coisa assim. Eu tentei, sabe? Eu fiz até um cadastro lá no CRAS, aqui da minha cidade, mas eu desisti, pessoal. Eu não procurei mais, não fui mais, porque eu pensei assim, gente, eu tenho condições de trabalhar, né? Eu fico mais bem do que mal. Graças a Deus, Deus me deu essa capacidade, mesmo tendo essa doença, essa depressão, né? Não vou dizer futuramente, eu não sei o dia de amanhã, mas hoje, pelo menos hoje, eu fico mais dias bem do que mal. Então, eu ach não achei certo, né? Eu correr atrás de uma coisa, né? Apesar da doença que eu tenho ser séria, muito séria, né? Depressão severa, mas um surto psicótico, né? Eu tenho dois CIDs, mas eu tenho equilíbrio e eu tenho força, né? Graças a Deus, como eu falei, eu fico mais dias bem do que mal e eu consigo trabalhar. Então eu acho assim que eu posso estar tirando a oportunidade de outra pessoa, não sei, gente. A minha consciência não deixou eu correr mais atrás disso, né? De tentar o INSS para poder encostar. Então, mais uma coisa que eu tenho que fazer é começar a pagar, né, o meu INSS, porque eu só tenho 3 anos pagos, que foi quando eu entrei na empresa, e aí a empresa pagava para mim, né? A empresa pagava, e eu só tenho esses 3 anos de INSS pago, eu já tô com 42. Então eu preciso, é uma coisa que eu preciso priorizar, né? Porque eu tenho que pensar no, né, gente? Eu tenho que pensar no meu futuro quando eu ficar mais velha, né? E eu tenho que fazer esse investimento, né? Pagar meu INSS, colocar, né? Ir colocando em dia para poder no futuro eu ter direito à minha aposentadoria, né, pessoal? E aí, pessoal, é isso. E aí eu vou dividindo com vocês uns momentinhos aqui do meu dia. Eu vou fazer uns bolos hoje caseiro. Tem 2 encomendas de bolo de banana.
E vou sair também com as minhas empadinhas que sobraram ontem, elas estão direitinhas. E eu vou pedir pra minha nora esquentar no micro-ondas dela. E vou sair com as minhas empadinhas, porque estão fresquinhas, né? Estão direitinhas. E vou sair com elas. E vou fazer uns bolinhos caseiros hoje, porque eu tenho encomenda, né? 2 bolos de banana. Talvez eu faça mais algum também, sobrando, né? Porque de repente alguém assim, algum outro cliente queira, né? Algum bolinho caseiro e eu tenho pra oferecer. Tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar aqui um pouquinho do mar pra vocês como que tá. E vou pra casa, vou caminhar só até ali na frente um pouquinho. Ai, gente, essa fresca aqui já faz um bem danado pra gente, sabe? Muito bom ficar aqui, sabe, gente? Eu gosto muito de ficar aqui. Agora eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês. E vou pra casa, né? Começar meu dia. Hoje eu já meditei, né? Apesar da dificuldade da meditação, tá difícil. Mas eu já meditei, tentei meditar. Agora eu já, né, tô aqui fazendo essa caminhadinha e depois eu vou fazer o meu devocional e vou gravar pra vocês também, tá bom? Agora eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês da praia como que tá hoje. Olha, gente, como que tá, tá vendo? Tá um dia nublado, talvez hoje fique assim, não sei, né? Tá parecendo que hoje o dia vai ficar assim. Mas, né, pessoal, graças a Deus eu tô bem e vamos tocando o dia, né? Tá lindo aqui mesmo assim, né? As canoinhas ali. Eu vou até ali na frente ali, pessoal, um pouquinho só. E daqui eu vou pra casa. Oi, gente. Bom dia. Tô aqui mais uma vez. Agora pra gravar o devocional com vocês. E a leiturinha de hoje fala assim, gente, ó. Deus chamando. Certa manhã, minha filha deu ao seu filho de 11 meses o seu telefone por um momento para entretê-lo. Menos de um minuto depois, meu telefone tocou e quando o peguei, ouvi sua vozinha. Ele tinha, de alguma forma, atingido a descagem rápida para o meu número. E seguiu. E seguiu-se uma conversa que vou lembrar por muito tempo. Meu neto só pode falar algumas palavras, mas ele conhece a minha voz e reage a ela. Então falei com ele e lhe disse o quanto eu o amo. A alegria que senti ao ouvir a voz de meu neto foi um lembrete do profundo desejo de Deus por ter um relacionamento conosco. Desde o início, a Bíblia mostra Deus à nossa procura. Mesmo depois que Adão e Eva desobedeceram a Deus e se esconderam do Senhor no jardim, chamou o Senhor Deus ao homem. Deus continuou a ir em busca da humanidade através de Jesus. Por Deus desejar ter relacionamento conosco, ele enviou Jesus à terra para pagar a penalidade por nosso pecado, por sua morte na cruz. Nisso se manifestou o amor de Deus, em haver Deus enviado o seu Filho unigênito ao mundo, para vivermos por meio dele. Como é bom saber que Deus nos ama e quer que respondamos ao seu amor por meio de Jesus, mesmo quando não sabemos muito bem o que dizer, nosso Pai deseja nos ouvir. Pai, obrigado por me amares e por me permitires ter comunhão contigo. O amor de Deus por nós é revelado através de Jesus. Aí em Gênesis, capítulo 3, versículo do 1 ao 10, fala assim, ó. Nisto se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado o seu Filho unigênito ao mundo. É, gente. Isso aqui é um lembrete, né? É um lembrete de como Deus, ele nos busca, né, pessoal?
Como pode, né? Um Deus tão grande, um Pai tão maravilhoso, né? Querer tanto os teus filhos, né? Eu fico pensando assim. Porque é a única coisa que Ele quer, a gente perto dEle, né, pessoal? A gente em comunhão com Ele, praticando a palavra de Deus, né? Sempre pra estar mais pertinho dEle, cada dia mais perto dEle, né? Ele com seus ensinamentos, né? Na Bíblia, nos livros, né? Para que a gente possa estar sempre mais perto dEle. Ele é um Pai muito maravilhoso, né, pessoal? Se a gente for parar pra pensar. Se a gente for parar pra pensar nisso, nossa, a gente fica pensando assim, meu Deus, né? Parece que Ele quer assim, Ele quer juntar, né? Todas as ovelhinhas dEle, assim. E abraçar a gente, né? Por meio das palavras dEle que está nas Escrituras, né? A gente percebe esse amor, porque dEle sempre chamando a gente, né? Pra ficar mais perto, né? É como se Ele falasse assim, filho, não é assim, é assim, né? Então, é a única coisa que Ele quer, pessoal, é a gente obedecendo a Ele, né? É tipo um pai, né? Carnal, né? Porque Deus é um pai espiritual. Mas é tipo um pai carnal, né? Uma mãe carnal, porque o que que a gente quer, né? Sempre um filho obedecendo para que a vida dele dê certo, né? Que a vida dele, que ele seja, para que ele tenha sucesso na vida, né? A gente quer que nossos filhos tenham sucesso na vida, né, pessoal? Então, a gente está sempre chamando a atenção de um filho, né? Independente dele ser pequeno ou grande, casado, né? A gente tá sempre chamando a atenção dEle, né? Então, Deus também é assim, né? Ele tá sempre chamando a nossa atenção, nos corrigindo para que a gente tenha sucesso. E principalmente, que a gente tenha salvação, né, gente? Que é a coisa mais importante que Deus quer. Que Ele quer que a gente tenha, né? Porque é o fundamento, né? De tudo que a gente vem aqui na Terra, passa esse tempo, né? E um dia a gente vai para a glória, né? Para ficar juntinho de Deus. Então, se a gente for para pensar o quanto Ele é maravilhoso, a gente fica deslumbrado demais, né, pessoal? Então é isso, gente. O devocional de hoje foi esse. O título é Deus Chamando. Bem profundo isso aqui, né? Eu achei bem profundo. Então, pessoal, esse foi o devocionalzinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E agora, gente, tô aqui até com um pouquinho de café, ó. Tô tomando um pouquinho de café aqui, que eu gosto sempre de tomar um pouquinho de café puro. Aí depois eu vou lá na padaria, compro pão da minha mãe. E eu vejo alguma coisa pra eu comer, um ovo, assim, que eu evito um pouco de comer pão, né? Porque o pão, ele... Eu percebo que ele prende muito meu intestino, né? Depois eu vou gravar um vídeo sobre isso aqui no canal, sobre alimentação, assim. Que eu acho que a alimentação influencia muito na nossa vida também, com a depressão, com esses problemas que a gente tem, né? Eu acho que a alimentação influencia bastante também. E aí eu só como pão de última, assim, em último caso. Eu prefiro comer outras coisas, né? Ovo, fazer um mingau de fubá e comer um mingau de aveia. Uma coisa assim pra tomar com café. E é isso, pessoal. Então, agora eu vou começar a minha rotina, né? Já meditei, já li a palavrinha aqui de Deus. Vou ver se eu leio um versículo da Bíblia também, que fortalece muita gente, né? E depois eu vou começar a minha rotina, né? Eu vou ver pra separar as coisas ali pra eu começar a fazer meus bolinhos. Tá bom, gente? Até daqui a pouco. Oi, gente. Tô aqui agora, gente. Eu vou papar. Já coloquei. Eu tirei dois bolinhos do forno, né? Depois eu vou mostrar pra vocês. Duas encomendazinhas de bolo caseirinho de banana que eu tive pra hoje. E tô fazendo um bolinho também pra minha nora, que ela faz ano amanhã. Aí, eu tô fazendo um bolinho pra ela. Mas não é surpresa não, pessoal. Ela já sabe já.
Então, gente, agora eu vou comer e vou mostrar aqui pra vocês o que que eu vou comer. Ó, pessoal, isso aqui é chuchu, ensopadinho de chuchu com ovinho. Um ovinho caipira que eu ganhei. Aí eu coloquei no chuchu pra cozinhar. Aí, pessoal, eu tô lutando pra tirar essas coisas, assim, mais sólidas da minha alimentação. Ter uma alimentação mais saudável, assim, de legume, verdura, né? Porque isso ajuda muito na digestão da gente, né? No intestino, né? Falando assim, no intestino. Vou virar a câmera aqui pra falar. Aí, pessoal, isso ajuda muito o intestino da gente, né? Eu já vi vários vídeos falando que o pão prejudica muito o nosso intestino, né? E a massa, assim, massa artificial, né? Farinha. Então, eu evito muito comer essas coisas, sabe? Eu tô fazendo uma forcinha pra comer mais verdura, né? Legumes, tomar mais água, porque eu quase não tomo água, gente. Se for pela minha vontade, eu quase não tomo água. Então, quando eu acordo de manhã, eu tomo um copão de água, mais ou menos meio litro de vez, pra poder, né? E compensando as horas que eu não tomo água e acabo esquecendo. Eu não tenho sede, gente. Eu sou uma pessoa que não tem sede. Isso é complicado, né? Porque a gente precisa tomar água, né? Primeiro, a gente precisa tomar água. E segundo, a gente toma esses remédios controlados. E a gente não sabe, né, o que que pode tá fazendo no nosso organismo, né? Então, é bom sempre tomar bastante água para limpar nosso organismo, né, pessoal? Então, gente, falando sobre o intestino, né? Outra hora eu vou vir gravar um vídeo aqui, vou estudar mais o assunto e vou gravar sobre a nossa alimentação, como que ela reflete no nosso bem-estar, né? Nesse sentido da depressão, nesse assunto sobre depressão. O intestino da gente tem muito a ver com o nosso cérebro, gente. Você já deve ter ouvido falar, né? Mas depois eu volto aqui e gravo um vídeo mais sobre isso. Eu vou estudar mais sobre o assunto e vou gravar um vídeo falando pra vocês sobre isso. Então agora eu vou almoçar aqui e quando eu for tirar o bolo do forno, tem um bolo no forno, é da minha nora, eu vou mostrar pra vocês meus bolinhos. Oi, gente! Voltei aqui, pessoal, pra mostrar pra vocês o bolinho que eu tô fazendo. Esse bolinho aqui é da minha nora. Ele já tá assadinho, já molhei ele com uma caldinha de leite condensado e água. E fiz mais esses dois aqui que é de encomenda, ó. Bolinho de banana. Fiz esse e fiz essezinho aqui também. Agora, pessoal, eu vou rechear o meu bolo, o bolo da minha nora, né? Com esse brigadeiro aqui, ó. Tá recheando. E quando tiver finalizado, eu mostro, venho aqui e mostro pra vocês como que ficou. Ela quer o recheio de brigadeiro, né? E a cobertura também de brigadeiro. Aí agora chegou a hora do recheio, né? De eu rechear esse bolinho aqui. Espero que fique gostoso, que ela goste, né? Aí a outra parte, gente, igual a essa aqui, eu assei, tá ali esfriando, pra eu já colocar, depois que eu rechear esse aqui, né, eu tá colocando na geladeira pra amanhã, porque aí amanhã eu coloco a cobertura nele, que ele, de um dia pro outro na geladeira, ele fica mais gostoso, né. Então, eu tô recheando hoje pra mim, como diz, colocar cobertura amanhã, né? Ele vai ficar com bastante recheio, gente. Vai ficar com bastante recheio. Coloquei duas caixinhas de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, duas colheres de maisena e um copo de leite integral. Eu coloquei aqui. Aí ele vai ficar bem recheado, né? Aí, pessoal, quando tiver
Quando eu tiver colocado cobertura nele, eu volto aqui e mostro pra vocês, tá bom? Olá, pessoal. Boa tarde. Hoje eu vim aqui mostrar, pessoal, o resultado do meu bolinho que eu fiz pra minha nora. Vocês verem como é que ficou. Ela pediu de brigadeiro, recheio de brigadeiro, cobertura de brigadeiro. Aí, terminei aqui, ó. Daqui a pouco meu filho vai vir buscar. Pra levar pra lá, pra casa dela. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem, eu deixo a receitinha aqui no canal pra vocês. Aí, gente, queria gravar esse pedacinho aqui pra vocês, ó. Com as garças aqui em cima desse barquinho. Aí, vou mostrar pra vocês aqui. Olha que lindo. Quietinho ali, ó. Que lindo, né, gente? Pegando o sol, olha. Agora elas voaram. Oi, gente, bom dia. Tudo bem? Como é que vocês estão? Pessoal, tô bem, graças a Deus, gente. É só umas noites mal dormidas de sono, mas eu tenho essas fases, né? Mal dormidas. Depois eu durmo bem. Tá em ansiedade mesmo. Mas tirando isso, pessoal, tá tudo bem, graças a Deus. E também, eu sou assim, né? Se eu passar do horário de dormir, como eu passei ontem, aí o resultado é uma noite mal dormida. Eu tenho que obedecer certinho, gente. Já acostumou, meu cérebro já acostumou a dormir na hora certa. Então, tem que fazer de tudo pra cumprir o meu horário. Até a hora de eu dormir, eu tá na cama já pra dormir. Aí, pessoal, tô fazendo uma caminhadinha aqui na praia. Hoje é terça-feira, né? Tô gravando um vlogzinho. Vou subir esse vlog hoje, se Deus quiser. E tô gravando aqui um pedacinho da minha rotina pra vocês. Vim aqui na praia caminhar, ó. Pra ver se diminui também. Me ajuda também um pouco na ansiedade, né? Aí vou gravar um pouquinho aqui pra vocês, ó. Tá vendo, pessoal, como tá lindo aqui? Gente, eu fui ao médico ontem. Psiquiatra, né, que eu tô falando pra vocês há dias que eu ia. A consulta tava marcada pra ontem, dia 14. Aí eu fui a ele, graças a Deus. Tá tudo direitinho, né, mas eu queria ver com ele as miligramagens do remédio. Vou desligar aqui, que tem uma moça aqui perto tocando um som. Lá na frente eu ligo de novo. Pessoal, como eu tava falando pra vocês, né? Aí eu fui ao médico ontem, conversei com ele sobre a minha ansiedade, né? Que eu tô com esses sintomas ansiosos. Aí ele falou assim, você tá com a carinha boa, né? Você parece estar bem. Eu falei assim, não, doutor, eu tô bem sim. Mas eu só tô com um pouco de ansiedade, né? Então eu voltei, eu vi um senhor pra conversar, ver as medicações. Aí, pessoal, eu vou fazer um vídeo separado de como tá agora o tratamento. Teve poucas mudanças, mas aí eu quero gravar um vídeo separado falando só sobre remédio, sabe como? Porque leva um tempinho, né? E eu tô gravando esse vlog, não quero que ele fique muito grande não, pra poder não ficar ruim na hora de subir ele. Então é isso, gente, tô aqui na praia. No meu lugar que eu amo aqui, gente, lugar que eu mais gosto na minha cidade, que é essa, aqui nessa praia. Olha só como tá lindo aqui, ó. Porque hoje não tá ventando, tá calminho, tá vendo, ó? Tá calminho. Aí não tem vento, mas também tá um calor, gente. Pensa no calor que tá. Já cedo, aqui são, deve ser umas 8h15 agora da manhã. Ontem também fez 37 graus de calor, né? Então, eu acho que a gente já tá começando o verão, né? Então, acho que os dias agora pra frente vai ser assim, né? Não sei. Aí, queria só gravar um pouquinho aqui, gente, na praia pra vocês. Eu vou até ali na frente um pouquinho, pra acabar de cumprir aqui o meu exercício.
E depois eu vou pra casa falar um pouquinho da palavra de Deus. Tá bom? Aqui no vlog. Então, até mais. Até daqui a pouco. Oi, gente. Voltei aqui, né? Acabei de vir da praia fazer minha caminhada. Tô meio suada aqui, pessoal. Não repara, não. Gente, mas pensa no calor que tá aqui. É um calor danado, sabe? Mas graças a Deus, né, por tudo, tudo dá-nos graça, né? Porque o calor também, com calor também eu consigo fazer sacolé, né? Eu tava pensando agora, já tá na hora de eu começar a fazer meu sacolé, porque com calor, né, o pessoal começa a pedir sacolé. E esse ano, gente, esse verão eu pretendo, se Deus quiser, meu Deus, se Deus me der força, eu fazer bastante sacolé pra vender. Pra me ajudar na minha obrazinha ali. E, pessoal, eu sei que eu tô devendo vocês um vídeo da minha obrazinha. Mas é por causa da correria, né? Às vezes a gente grava outros vídeos e acaba não gravando esse. Mas eu não esqueci. Eu vou gravar pra deixar vocês a par de como tá, né? Ficando a minha casinha ali. E, gente... Eu vim aqui agora pra compartilhar um pouquinho da palavra de Deus com vocês, né? Uma coisa que eu sempre faço, eu gosto muito de fazer. E hoje eu vou ler a Bíblia. Hoje eu peguei pra fazer o devocional. Tá lá em Salmos, no capítulo 73. Eu vou ler do 73 ao 79, que fala assim, ó. As tuas mãos me fizeram e me afeiçoaram. Dá-me inteligência para que aprenda os teus mandamentos. Os que te temem alegraram-se quando me viram, porque tenho esperado na tua palavra. Bem sei eu, ó Senhor, que os seus juízos são justos e que a tua fidelidade me afligiste. Sirva, pois, a tua benignidade para me consolar, segundo a palavra que deste ao teu servo. Venham sobre mim as tuas misericórdias, para que viva, pois a tua lei é a minha delícia. Confundam-se os soberbos, pois me trataram de uma maneira perversa, sem causa, mas eu meditarei nos teus preceitos. Voltem-se para mim os que te temem e aqueles que têm conhecido os teus testemunhos. Sejam reto o meu coração para com os teus estatutos, para que eu não seja confundido. Gente, essa palavra aqui é uma palavra abençoada, né? É uma coisa assim que a gente vai vivendo e vai aprendendo, né? Assim, com o caminhar da gente, né? Com o caminhar da gente de cristão, a gente vai aprendendo que realmente muitas são as nossas aflições, né? Às vezes a gente passa por humilhação na nossa vida. Ninguém tá livre disso, né? Todo mundo tá sujeito a isso. Mas quando a gente para e olha pro Senhor, você pode até passar por uma humilhação, né? Hoje mesmo, se eu passar por uma humilhação, eu vou simplesmente ignorar aquilo e vou olhar para o Senhor, porque eu sei que as mãos dele está sobre mim e ele me ama, né? Não importa o que as pessoas falam, né? O que as pessoas falam não é o que eu sou, não determina o que eu sou, mas Deus me conhece, né? Como a palavra de Deus fala, que Deus nos conhece desde o ventre da nossa mãe. Então, muitas das vezes, as pessoas falam coisas de nós, né? Nos humilham, né? Ontem mesmo, a minha nora, ela vende brigadeiro, a minha nora, né? E a gente que vende coisa na rua, gente, a gente passa por diferentes tipos de tratamento, né? Tem pessoas que tratam a gente bem, nossa, abençoa a gente, fala Deus abençoe, compra, às vezes nem compra e fala... Eu não quero não, mas Deus te abençoe e tal. Fica feliz, né? Pela gente tá trabalhando honestamente. Mas tem pessoas, pessoal,
que não são todas que nos tratam bem, né? Tem gente que nem olha pra gente. Então, eu não vou dizer que eu já tô assim, craque em sair disso, né? Dessas situações, mas eu já aprendi bastante a lidar com as pessoas assim, né? Que nos tratam mal. Então, eu olho pro Senhor porque as pessoas são falhas, né? Elas são seres humanos como a gente. E eu olho pro Senhor porque, tipo assim, às vezes a gente até fica triste na hora, né? Por ser tratado de uma forma que a gente não conseguiria tratar uma pessoa. Não trataria uma pessoa, mas... Mas a gente tem que sempre olhar pro Senhor, né? Sempre lembrar que Ele nos ama. Sempre olhar pra frente, né? A gente tem que sempre olhar pra frente. Mesmo que o seu redor há essas dificuldades, né? Em qualquer área da nossa vida, a gente tem dificuldades. Mas a gente sempre tem que olhar pra Deus e pensar assim: Senhor, eu sei que o Senhor me ama. Eu sou amada pelo Senhor. E isso é o mais importante, pessoal. Quando você se sente assim, amada por Deus, um Deus que te ama incondicionalmente como filho ou filha, então isso aquece o nosso coração, né? Então, gente, esse textinho fala um pouco sobre isso, né? Pra gente firmar mais nossos olhos em Deus, olhar mais para Deus, né? Porque daí ele sempre vai nos dar a direção, né? A sabedoria para lidar com as coisas do mundo, né? Porque enquanto vivemos nesse mundo, temos que ter sabedoria para lidar com as coisas do mundo, né, pessoal? E aqui a palavra de Deus, ela tá sempre nos dando ensinamentos para viver nesse mundo, né? É só a gente prestar atenção, que aqui fala muito sobre nossos dias de hoje no cotidiano, não só como nos tempos passados, no tempo de Jesus, né? Mas fala muitas coisas que acontecem nos dias de hoje, né? Se a gente comparar, acontece muito, né? Então, se a gente trazer esses ensinamentos para os dias de hoje, a gente pode se dar bem, né? E aprender a ser feliz, né? Ficarmos alegres mesmo em meio às dificuldades. Então, pessoal, esse é o devocionalzinho de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo também, do vlog que eu gravei. No próximo vídeo, talvez eu traga o vídeo sobre os medicamentos, né? Que eu fui ao psiquiatra. É os mesmos medicamentos, mas ele só fez algumas mudanças, poucas. Mas ele fez, mas eu quero contar, eu quero compartilhar isso com vocês. Tá, gente? Se eu não falei, eu espero que vocês estejam muito bem, com saúde, né? Que esse vídeo chegue a você com saúde, com paz no coração. E se você tá aqui pela primeira vez, pessoal, se inscreva no meu canal, né? Aqui eu falo muito sobre depressão, né? Que é o assunto principal do canal. Eu falo sobre depressão, vivendo com depressão, o que eu faço, né? As coisas que eu faço, meus hábitos, minhas medicações. E também tô compartilhando, pessoal, minha vida pessoal, coisas, né, que estão acontecendo na minha vida, para que isso possa, de repente, até inspirar mais pessoas, porque a gente consegue viver assim, né, com depressão, tratando ela direitinho, a gente consegue tocar nossa vida, né, nossas medicações e a ajuda de Deus em primeiro lugar, né, pessoal, porque sem Deus a gente não é nada. E as receitinhas, né, que às vezes eu posto aqui, vou postar mais, né, vou fazer umas preparações e vou compartilhando aqui com vocês, para que se você tiver também vontade, gente, de abrir um negocinho para você, né, de ganhar o seu próprio dinheiro, você ser o seu patrão, né, porque eu, sinceramente, eu amo essa vida minha de ser minha própria patroa, sabe, de ter o meu próprio negócio. É pequenininho, eu vendo de porta em porta, né? Mas é um negocinho que eu tenho, né, gente? Eu sou muito feliz com ele. É ele que tá me dando... Como que posso dizer? Tá me dando condições, né? Pra que eu pague as minhas contas, pra que eu esteja construindo a minha casa, que depois eu vou mostrar pra vocês. Eu tô construindo a minha casa, pago o meu tratamento, né, de remédios, que não é barato, né? Então, gente,
É isso, se você estiver querendo começar um negocinho, me segue aqui, porque eu vou dar dicas para vocês e receitinhas também. Vou compartilhar tudo com vocês, tá bom, pessoal? Ó, tudo de bom, beijos, fiquem todos com Deus e tchau. Até o próximo vídeo, que eu acredito que não vai demorar muito para eu postar.